dando um pouquinho de falta. Vou mostrar o mecânico agora. Bonitinho pra filmar. Olha o carro. Abre a gasolina dele um pouquinho. Abre a gasolina só um pouquinho. Até dá uma falta. Abre só um pouquinho. Só um pouquinho, não abre muito não. Acima? Amarelinho. Só um pouquinho. Pra baixo ou pra cima? Pra cima. Aí, aí, tá bom, tá bom. Viu? Dá o 360 dele. Pintou uma pé. A gasolina acabou de novo. Cachaceiro!